uma primeira palavra para dizer que Portugal apoia por completo as prioridades do Presidente Denis Francis neste mandato. Uma outra palavra para o Presidente cessante, Chaba Karoji, felicitando-o pelo mandato que terminou. Senhor Secretário-Geral António Guterres, aplaudo em nome de Portugal a sua permanente e inesgotável dedicação aos valores da Carta das Nações Unidas. Apoio a nossa agenda comum, as propostas de reforma na governação mundial, incluindo a financeira, mas também as prioridades nunca abandonadas nas alterações climáticas, nos direitos humanos, nos imigrantes, nos refugiados, na igualdade de género. Portugal apoia o sucesso da Cimeira do Futuro em 2024, do Fórum da Aliança das Civilizações, que acolheremos em Lisboa no próximo ano, da Cimeira Social Mundial em 2025. Marcas da sua permanente lucidez e dinamismo neste exigente momento que atravessa o mundo para a construção da paz e da cooperação internacional. Excelências, ouvimos o notável relatório do Secretário-Geral das Nações Unidas. Ouvimos depois os presidentes Lula da Silva e Joe Biden. E apesar de diversas posições, concordavam no essencial do diagnóstico. É urgente respeitar a Carta das Nações Unidas para garantir a paz no mundo. É urgente acelerar as alterações, a luta contra as alterações climáticas, a realização dos objetivos da Agenda 2030, a proteção dos oceanos e da biodiversidade, para garantir a paz e a reforma das instituições. É urgente reformar as instituições concebidas no século passado, algumas delas na primeira metade do século passado, que estão totalmente afastadas da realidade do mundo atual. É urgente reformar as instituições financeiras internacionais. Como disse o Secretário-Geral, é preciso aprovar o novo Bretton Woods. E estas três urgências estão ligadas. Não há paz, nem desenvolvimento sustentável, nem reforma das instituições sem respeito da Carta das Nações Unidas. Não há desenvolvimento sustentável, nem respeito da Carta das Nações Unidas sem reforma das instituições internacionais. Não há reforma das instituições internacionais sem respeito à Carta, sem a Agenda 2030 realizada, sem um combate eficaz às alterações climáticas daqui até a essa meta. Mas o problema não é esse. O problema é outro. Qual é a urgência da urgência? E qual é a credibilidade de vir aqui todos os anos dizer que é urgente aquilo que de facto não é tratado como urgente? E esse é o apelo do Secretário-Geral há muitos anos. É urgente o respeito da Carta das Nações Unidas. É urgente porque, sem ele, o respeito da integridade territorial, da soberania dos Estados, dos direitos humanos, não é possível haver paz. Isto na Ucrânia é essa a luta do povo ucraniano, como por todo o mundo, noutras regiões, no Sahel,
em tantos pontos de África, no Próximo e Médio Oriente, na Ásia. O problema é o mesmo: respeito dos princípios do direito internacional e da Carta das Nações Unidas. E por isso não é possível separar a luta do povo ucraniano da luta pelo respeito da Carta das Nações Unidas. Mas também não é possível construir a paz sem acelerarmos os Objetivos de Desenvolvimento para 2030, que estão atrasados, que continuam atrasados, que prolongam as desigualdades entre Estados e entre povos. Como não é possível realizar esses objetivos sem reformarmos as instituições internacionais? Desde logo, o conceito de segurança. O conceito de segurança corresponde a um mundo que já não existe. Portugal há muito defende que países como o Brasil ou a Índia deviam ser membros permanentes, que a posição africana comum devia ser tomada em linha de conta, que os pequenos países não podiam ser ignorados. Do mesmo modo, as organizações financeiras que existem não são capazes de financiar o desenvolvimento sustentável, com equidade e com justiça. Favorecem os mais ricos, desfavorecem os mais pobres. E as três urgências estão ligadas e continuam ligadas ano após ano. Portugal defende o respeito da Carta das Nações Unidas como caminho para a paz. Portugal defende a aceleração na luta contra as alterações climáticas, tentando ir à frente na descarbonização, na promoção da energia limpa, como na proteção do oceano, como na proteção da biodiversidade, como na defesa da reforma das instituições, como as Nações Unidas ou as organizações financeiras internacionais. E não desistimos, e não desistiremos de apoiar o Secretário-Geral das Nações Unidas, custe o custar, porque é fácil vir aqui todos os anos prometer o mesmo e não realizar aquilo que é prometido. Não contribuir para a paz respeitando o direito internacional e a Carta das Nações Unidas. Não contribuir para a justiça e o desenvolvimento sustentável, retardando os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável até 2030. Prometer uma nova governação mundial, mas adiando as soluções concretas para a reforma das instituições. Falando no financiamento daqueles que precisam, sem dar exemplos desse financiamento. Portugal acaba de celebrar com Cabo Verde, um país que pertence a um universo de 300 milhões de falantes de português, acordo de conversão da dívida do Estado num fundo ambiental e climático, convertendo a dívida do devedor em contributo do credor ao desenvolvimento económico sustentável desse Estado. Isto devia acontecer sistematicamente. Com as dívidas existentes e com o financiamento do desenvolvimento sustentável. É nosso objetivo alargá-lo a outros países da comunidade de língua portuguesa. Senhor Presidente, Senhor Secretário-Geral, Excelências, ano após ano nós prometemos. É tempo de cumprir. É tempo de cumprir no respeito do direito internacional. É tempo de cumprir
na construção da paz. É tempo de cumprir na cooperação internacional. É tempo de cumprir na correção das desigualdades mundiais. É tempo de cumprir nas alterações climáticas. É tempo de cumprir na reforma das Nações Unidas. É tempo de cumprir na reforma das instituições financeiras mundiais. Sem isso, não há multilateralismo possível, não há cooperação duradoura, não há paz um pouco por todo o mundo. Cada dia perdido é mais um dia de desigualdade, de egoísmo, de conflito, de guerra. Cada dia ganho é um dia mais de justiça, de solidariedade e de paz. O meu voto é o de que daqui a um ano, quando nos encontrarmos, seja possível dizer que há mais paz do que guerra e não mais guerra do que paz. Há mais justiça do que injustiça. Há mais igualdade do que desigualdade. Há mais ação climática do que inação climática. Há mais reforma das Nações Unidas do que adiamento da reforma. Há mais reforma das instituições financeiras do que ignorância ou menorização dessa reforma. Se assim for para o ano, valeu a pena. Se assim não for, continuaremos a ouvir sempre os mesmos e tantos deles muito influentes a prometerem e a não cumprirem. E perceberemos porque é que os povos acreditam cada vez menos naqueles que os governam. Muito obrigado.